O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Um bom dia a todos, romeiros, romeiras, devotos da Mãe Aparecida. A alegria de acolher a todos aqui na casa da nossa mãe querida, cada casa de Deus, morada de irmãos e irmãs. A você também que nos acompanha pela TV Aparecida, o portal a12.com e a Rádio Aparecida. Tenho certeza que você está aqui conosco e chegamos até a sua casa. Meus irmãos e irmãs, é nessa alegria que queremos apresentar aqui os nossos sacerdotes que estão aqui. Eles vão se apresentar. Eu sou o Padre Ângelo, da paróquia de Santana do Rio Vermelho, lá em Salvador, Bahia. Estamos com um grupo fazendo a peregrinação ao santuário. Soy el Padre Toribio, de Perú. Estoy peregrinando con un peregrino. Sou o Frei Maurício, sou o prior provincial da província agostiniana do Brasil, também o diretor espiritual do movimento agostiniano das oficinas de Santa Rita, a qual nós estamos com uma grande romaria da cidade de São Paulo, aqui hoje neste santuário, na casa da Mãe Aparecida. Eu sou o Frei Everton, agostiniano, e também acompanho as oficinas de caridade Santa Rita de Cássia, que viemos hoje à casa da Mãe para pedir a sua intercessão. Sou o Padre Edmilson, pároco da paróquia Santo Antônio do Caxingui, e venho junto com os romeiros do Caxingui, São Paulo. Essa alegria, meus irmãos e irmãs, mês de outubro de Nossa Senhora Aparecida, nos acolhamos com a salva de palmas. Iniciemos a nossa celebração cantando. Ei, lá vai Frei Galvão, cruzando a praça por onde ele passa, leva a multidão. Ei, vai seguindo a pé, pra fazer caridade por toda a cidade, é o gigante da fé. Ei, lá vai Frei Galvão, cruzando a praça por onde ele passa, leva a multidão. Ei, vai seguindo a pé, pra fazer caridade por toda a cidade, é o gigante da fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e irmãs, vamos renovar o nosso coração pedindo perdão para que o Senhor, com misericórdia, abra os nossos ouvidos e escutemos a palavra com alegria. Manifestemos com o nosso canto, com a nossa vida, a nossa voz. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, piedade, piedade, piedade de nós, piedade, piedade, piedade. De nós, ó Cristo.
Cristo que vieste chamar os pecadores humilhados. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade. Deus Pai que nos perdoa, piedade, piedade, piedade de nós, piedade, piedade, piedade. Deus de amor e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Por todas as nossas intenções presentes aqui no altar do Senhor, por todas as intenções que estão hoje em cada coração aqui, por aquelas pessoas que pediram as nossas orações ao passar aos pés de Nossa Senhora, a você que está em casa também, coloque a sua intenção. Hoje é aniversário natalício do padre Ronaldo Sabino de Pádua, ele é da nossa unidade de São Paulo, da província redentorista, lá de Sorocaba, no Santuário São Geraldo, lá em Sorocaba. Irmã Madalena Furlan e Genoveva Helena Leite Ribeiro. Também a participação das Romarias, a participação do COR, Centro de Orientação à Família, é lá de São Paulo, na capital. Participação, São Paulo, São Paulo. Participação na Associação de Oficinas de Caridade de Santa Rita de Cássia, também que estão aqui em Romaria com seus sacerdotes, o provincial dos agostinianos aqui para o Brasil, que vamos acolher com uma bênção também. As irmãs missionárias escalabrinianas hoje celebram 128 anos de existência, que Deus abençoe, elas estão aqui. Mas vamos falar o popular, né? As irmãs carlistas, para ter mais vocações, aí o pessoal vai se alegrar, tá bom? Aí vamos aí chamar essas jovens para a vocação. E também pelos nossos enfermos, doentes, eu coloco aí por Euclides Gonzaga Neto, ele é filho de Eulina, lá de Itajuípe, Bahia. Ele vai fazer um tratamento de câncer, que Deus aí dê muita força e proteção. Também por todos aqueles que pediram as orações. E também as pessoas que pediram, lembre-se de mim. Lá o Isaac, ele é lá de Cruz Vera, Brasópolis. Deus abençoe, Isaac, a sua vida, a sua família. E hoje, meus irmãos e irmãs, celebramos com alegria Santo Antônio de Santana Galvão. Deus Pai de misericórdia, que fizestes de Santo Antônio de Santana Galvão um instrumento de caridade e de paz no meio dos irmãos, concedei-nos por sua intercessão favorecer sempre a verdadeira concórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, que o pecado não reine mais em vosso corpo mortal, levando-vos a obedecer às suas paixões. Não ofereçais mais vossos membros ao pecado como armas de iniquidade. Pelo contrário, oferecei-vos a Deus como pessoas vivas, isto é, como pessoas que passaram da morte à vida, e ponde vossos membros ao serviço de Deus como armas de justiça. De fato, o pecado não vos dominará,
visto que não estáis sob o regime da lei, mas sob o regime da graça. Então, iremos pecar, porque não estamos sob o regime da lei, mas sob o regime da graça? De modo algum. Acaso não sabeis que oferecendo-vos a alguém como escravos, sois realmente escravos daquele a quem obedeceis, sejam escravos do pecado para a morte, seja escravos da obediência para a justiça? Graças a Deus que vós, depois de terdes sido escravos do pecado, passastes a obedecer, de coração, aos ensinamentos aos quais fostes entregues. Libertados do pecado, vos tornastes escravos da justiça. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Nosso auxílio está no nome do Senhor. Nosso auxílio está no nome do Senhor. Se o Senhor não estivesse ao nosso lado, que o diga Israel neste momento. Se o Senhor não estivesse ao nosso lado, quando os homens investiram contra nós, com certeza nos teriam devorado no furor de sua ira contra nós. Nosso auxílio está no nome do Senhor. Então as águas nos teriam submergido, a correnteza nos teria arrastado. E então, por sobre nós teriam passado essas águas sempre mais impetuosas. Bendito seja o Senhor, que não deixou cairmos como presa de seus dentes. Nosso auxílio está no nome do Senhor. Nossa alma, como um pássaro, escapou do laço que lhe armara o caçador. O laço arrebentou-se de repente, e assim nós conseguimos libertar-nos. O nosso auxílio está no nome do Senhor que fez o céu e fez a terra. Nosso auxílio está no nome do Senhor. No dia em que não esperais, o vosso Senhor há de vir. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ficai certos, se o dono da casa soubesse a hora em que o ladrão iria chegar, não deixaria que arrombasse a sua casa. Vós também ficai preparados, porque o Filho do Homem vai chegar na hora em que menos o esperardes. Então Pedro disse: Senhor, tu contas esta parábola para nós ou para todos?
E o Senhor respondeu: quem é o administrador fiel e prudente que o Senhor vai colocar à frente do pessoal de sua casa para dar comida a todos na hora certa? Feliz o empregado que o patrão, ao chegar, encontrar agindo assim. Em verdade, eu vos digo, o Senhor lhe confiará a administração de todos os seus bens. Porém, se aquele empregado pensar: meu patrão está demorando, e começar a espancar os criados e as criadas, e a comer, a beber e a embriagar-se, o Senhor daquele empregado chegará no dia inesperado e numa hora imprevista. Ele o partirá ao meio e o fará participar do destino dos infiéis. Aquele empregado que, conhecendo a vontade do Senhor, nada preparou nem agiu conforme a sua vontade, será chicoteado muitas vezes. Porém, o empregado que não conhecia essa vontade e fez coisas que merecem castigo, será chicoteado poucas vezes. A quem muito foi dado, muito será pedido. A quem muito foi confiado, muito mais será exigido. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e irmãs, o tempo é breve, mas hoje celebramos o Frei Galvão. É o santo Santana Frei Galvão, e uma das suas coisas era servir tanto, ele queria servir tanto as pessoas, que tem uma tradição de que ele fez uma, bifocou, né, estava em dois lugares ao mesmo tempo, bilocação, dois lugares ao mesmo tempo, é o desejo de servir, que nosso desejo também seja também de servir a todos com amor, com carinho, vivendo o Evangelho da Misericórdia. Estamos ouvindo esses dias aí o Evangelho de Lucas, já finalizando, indo para o final do tempo litúrgico, o tempo está correndo, e vai ser Evangelhos que traz aí para questionar a nossa vida, a nossa vivência. Lucas, ele, diferente de Mateus, ele vai fazer esses questionamentos do fim dos tempos. Ele é o Evangelho da docilidade, da misericórdia, ele traz isso com mais docilidade. E ontem, quem leu o Evangelho de ontem, que é a continuidade, hoje é continuidade, ele vai dizer que o Senhor vai bater a porta, precisamos estar atentos para ouvir, e Ele mesmo vai nos servir. Isso para mim, meus irmãos e irmãs, é de fora de sério. O Senhor, o próprio Jesus vai nos servir, mas aí diz, temos que ficar com ouvidos atentos, ou seja, humildes, na humildade, Ele mesmo vai nos servir. Que coisa melhor do que isso? Enquanto muitos estão esperando que Jesus vai voltar nas nuvens gloriosas, né, com anjos, ali o Apocalipse trazendo uma espada para matar aqueles que são pecadores, Ele mesmo vai nos servir. E Ele nos pede uma única coisa: que estejamos atentos, porque para escutar o Senhor bater a porta, precisamos estar com um coração humilde. Isso é tudo. Por isso que hoje, a palavra de Deus, Paulo dá continuidade também à carta aos Romanos, vai dizer: olha, não somos mais escravos do pecado, somos escravos da graça. Se quer ser escravo, seja da graça, seja do amor. Então não canse de fazer o bem, porque isso é ser escravo. Que quer ser escravo de alguma coisa, para o bem, porque nós temos a tendência para o mal, meus irmãos e irmãs. Então temos que lutar todo dia para que não sejamos escravos dos nossos pecados. Então não existe aquele negócio: ah, me converti agora, sou santo. Isso não existe, porque no final a pessoa diz isso, mas o coração está lá na podridão. Não estou julgando ninguém, não, mas
nos convertemos, algo acontece conosco, mas a conversão depois, o caminhar da santidade é diária, é uma luta, como diz o popular, é matar um leão cada dia. É isso que hoje o Evangelho está chamando a atenção. Por isso que Pedro vai dizer: o Senhor, mas isso é para os outros, é para nós. Mais uma tentação, né? Jesus vai dizer: não, é para todos. Porque não tem escolhidos aqui. Não somos melhores. Olha, Pedro diz: eu e os discípulos, os nossos aqui, o nosso grupo, está fora disso? Por isso que ele faz essa pergunta. Está falando isso para quem? Para todo ser humano, todo aquele que quer realmente viver uma vida santa, buscar a santidade, buscar o céu. Para que ninguém se ache melhor do que ninguém, nem papa, nem bispo, nem sacerdote, nem teólogo, nem que está aí provincial, superior de congregação, seja quem for, ninguém aqui é melhor do que ninguém. Estamos aqui para servir com alegria nas lutas do dia a dia. Pai de família, coordene a sua casa com amor, com misericórdia. Mãe, coordene o seu lar. Valorizar o papel da mulher, meus irmãos e irmãs. Ela tem o direito do trabalho, do mesmo salário. Isso não significa que ser dona de casa, ser a dona do lar, isso é uma diminuição da mulher. Não, confunde essas coisas. Porque a mulher é a docilidade do amor de Deus. É o lado materno de Deus que está em Maria. Por isso que Maria é a mulher por excelência. E é isso que o Evangelho está dizendo. Olha, ele não sabe nem o dia nem a hora. Então se você, quando o patrão retornar, encontrar um empregado espancando, usando as coisas, roubando com má administração, ele é até duro, né? Vai repartir ao meio, ou seja, nós nos condenamos pela nossa prepotência, pelo nosso orgulho, pela nossa inveja, pela nossa ganância. Meus irmãos e irmãs, o mal ainda da nossa é a esperteza, querer ganhar vantagem em tudo. Por que eu sou enganado na internet ainda hoje? Por que eu caio em golpe? Porque às vezes eu também quero dar um desperto, quero ganhar também. Eu já avisei, olha, eu não peço dinheiro de ninguém na internet não. É, se alguém, isso foi clonado. Porque a gente cai, se desespera. Porque vivemos infelizmente nessa esperteza. E a esperteza não é de Deus. Se quer ser esperto, seja esperto para as coisas de Deus. Para o amor, para a misericórdia, para a caridade. Não é isso que São Paulo fala, que quer ser escravo? Seja escravo da graça e do amor. Não canse de fazer o bem. Às vezes que a gente fica desanimado, às vezes cansamos, somos humanos, eu, Padre Cláudio, às vezes eu me sinto cansado de algumas coisas, porque brigamos entre a gente com tantas coisas pequenas, e o tempo está passando muito rápido, não é? A idade vai chegando, não é? A terceira idade melhor aí, a idade vai chegando, não é fácil não, e gastamos o nosso tempo com coisas banais, nos odiamos, nos desgastamos, e o que adiantou? Então vamos ser mais felizes, né? Digo, olha, tem muita coisa que realmente é a humildade, é deixar para lá, é isso aí. Tem aquela passagem que diz assim, olha, e alguém queria explicar com a teologia, com o grego, com o latim, profundo, deu uma face, vira outra, aí diz, não, mas o que Jesus quer dizer aí, que no grego está dizendo lá, vira outra, é você sair e deixar aquela pessoa, não levar em conta aquela pessoa, para que ela não você não brigue com ela, é isso mesmo, dar outra face é isso, é você ser humilde, você se afastar da situação. Então somos convidados, igual a Maria olhava todas as situações e guardava no silêncio do seu coração, não é assim? A mulher do silêncio, mas não é o silêncio bobinho não, viu? Porque no Magnífico ela vai dizer o quê? Derruba dos tronos poderosos, e leva os humildes, sacia de bem os famintos, despede os ricos orgulhosos. Maria é a mulher que canta a justiça do filho, a justiça do reino, a justiça do amor. Então peçamos paz para o nosso mundo, para essa guerra, que é mais uma guerra banal. Porque se o ser humano não conseguir, se não estamos conseguindo chegar a essa paz, é porque estamos na perdição. Então,
O que eu faço, padre? Eu não tenho muito a ver com isso. Rezemos, oremos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Palavra proclamada, palavra meditada, agora palavra transformada em preces. Nossa resposta será: nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor, todos. Nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor. Senhor nosso Deus, vós que nos concedeis vossa graça misericordiosa todos os dias, ouvi agora vosso povo que confiante vos clama, dizendo: nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor. Porque somos a Igreja, sacramento e instrumento de concórdia e unidade entre todos os povos e nações. Nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor. Porque vós nos assistis com vosso Espírito Santo e guiai nossas comunidades para que caminhem e se fortaleçam no ensinamento de Cristo. Nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor. Porque podemos viver mais intimamente unidos a vós e proclamar com fervor e alegria a chegada de vosso reino. Nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor. Porque os devotos que buscam Santo Antônio de Santana Galvão confiam em sua intercessão, pois ele a vós serviu com alegria e humildade. Nós os louvamos e vos bendizemos, Senhor. Ó Deus, marcados por vossa bondade, nós vos agradecemos a imensidão do vosso amor, que nos acolhe e nos fortalece na esperança. Vós que viveis e reinais pelos séculos sem fim. Amém. Momento do ofertório, trazendo o pão e o vinho para o altar, queremos trazer nossas alegrias, mas também as nossas dores. Você que está em casa, faça parte da família dos devotos, ajude na obra da evangelização. Lembre-se, chegamos até você porque você faz parte dessa obra. Quem está aqui no santuário, meus irmãos e irmãs, somos convidados a fazer a nossa oferta nos cofres espalhados pelos corredores do santuário. Eu sempre lembro, um pouco com Deus é muito e um muito sem Deus é nada. Cantemos. A fé é compromisso que é preciso repartir em terras bem distantes ou em nosso próprio lar. Nós somos missionários, eis a nossa vocação. Jesus convida todos, ai de mim se eu me calar. Nesta mesa, ó Senhor, apresentamos pão e vinho, dons da terra e do trabalho. Pela Igreja missionária vos louvamos. Vede a messe que precisa de operários. Há muitos consagrados anunciando sem temer, e tantos perseguidos dando a vida pela fé. Mas quem faz de sua vida um sinal de comunhão também dá testemunho, nos convida à conversão. Nesta mesa, ó Senhor, apresentamos pão e vinho, dons da terra e do trabalho. Pela Igreja missionária vos louvamos. Vede a messe que precisa de operários. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Sejam aceitos por vós, ó Deus, os frutos do nosso trabalho que trazemos ao vosso altar em honra de São Santana Galvão,
e concedei que, livres da avidez dos bens terrenos, tenhamos em vós a única riqueza. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo, necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, e celebrar a vossa admirável providência nos santos e santas que se consagraram ao Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Neles, chamais novamente os fiéis à santidade original e a experimentar já aqui na terra, construindo vosso reino, os dons reservados para o céu. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade, santificai pois essas oferendas, derramando sobre elas vosso Espírito, a fim que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, esse é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornais dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Amém, amém. Amém, amém, amém. Amém.
Hoje o Evangelho fala que a quem mais dado será cobrado. Então tudo aquilo que a gente recebe, somente de cargos, temos uma responsabilidade e vamos prestar conta ao Senhor. Elevemos nossas mãos para o alto, que o Pai Nosso nos ajude a viver a humildade do Evangelho. Pai nosso, estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo em esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Vinde para ouvir a sua voz, que
Graças e louvores se dê a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Pedimos pela intercessão de Santo Antônio, de Santana Galvão, o nosso santo brasileiro, aqui da região de Guaratinguetá. Oremos. Fortificados por este sacramento, nós os pedimos, ó Deus Todo-Poderoso, que aprendamos com Santo Antônio de Santana Galvão a buscar-vos sempre e acima de tudo e a viver prestes neste mundo a vida nova do cristão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Consagração a Nossa Senhora, olhando para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, vamos consagrar a nossa vida, o nosso coração. Que Maria nos ajude a viver esse projeto de seu Filho. Ela mesma nos diz: fazei tudo o que Ele vos disser. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, derrame sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! A todos desejo um bom dia, que Deus abençoe você que está em casa também, um bom dia. Lá vai Frei Galvão, cruzando a praça, por onde ele passa, leva a multidão. Ei, vai seguindo a pé, pra fazer caridade, por toda a cidade é o gigante da fé.